Fala, galera! Hoje eu vou trazer um jogo novo pra vocês. É um jogo estilo RPG. Espero que vocês gostem. É de caçar monstros enormes. Dá pra você evoluir seu personagem, usar vários tipos de arma. E, mano, já deixa baixando. O link vai estar na descrição. Já deixa baixando enquanto vocês vão conferindo essa gameplay. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E, mano, lá na plataforma dele, Jet Arcade, dá pra você baixar vários jogos do tipo, entendeu? Mas esse aqui é magnífico. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Bora pra partida. E já deixa o seu mega like. Tamo junto e bora! Mano, olha o gráfico desse jogo, velho. Vê se tem uma base, velho. Esse gráfico aqui. Pra celular, velho. Olha isso. Eu tô jogando no iPad, mas olha esse gráfico. Aqui você é um jogo muito fácil de jogar, sabe? É muito fácil de aprender a jogar. E você vai viciar muito rápido, velho. Porque é um jogo bastante divertido. Eu já tô jogando toda hora, não quero parar mais. Ó. Ali no canto inferior esquerdo tem as missões ali, tá vendo? É o caçador de caça, Capitão Hendrick já empurgou a vergonha dele. Leve a evidência de guarda real. O que aconteceu? Ele queria matar um dragão sozinho. Daí ele ia morrer, porque ele tá tipo. Não tinha como ele ganhar sozinho do dragão. Aí eu fui lá, ajudei ele com a menininha. E ganhamos dele, só que pra ele aceitar lutar com a gente, ele falou que queria levar a honra sozinho, entendeu? A gente derrotou lá e quem ganhou a glória foi ele. Mas vamos lá. Só clicar lá no capítulo lá que você vai direto, você não precisa nem mexer. Já vai direto pra próxima missão. Muito fácil. Começou a conversa. Ah, eles descobriram. Eles querem enforcar o capitão. Oxi. Aí tem os tutoriais, é simplesinho, galera. Clica aqui. O jogo vai te passando os tutoriais certinho. Agora tem que falar com o Hendrick, o cara que quase foi enforcado, mas a vida dele foi poupada. Só que ele vai morar agora do lado de fora do muro. Ele vai morar com os dragões lá, ó. É. Companheiro, ele tava todo marrento antes, agora é companheiro, entendeu? Um presente. Ai, dou um cavalo, velho. É, viu? O jogo tem até cavalo, mano. Que jogo incrível, mano. Vamos lá, pegar o cavalinho, colocar. Equipar. Sair. Agora a gente tem um cavalinho. Responder, agora tem que falar com a gente. É só você clicar ali na missãozinha que já vai direto pra ela, mano. Mano, é cada vez mais missão. Quando eu começo a jogar esse jogo, eu não quero parar mais. Essa raposinha aí, essa, mano. É engraçada demais, velho. Raps, raps. Vamos passar aqui porque eu quero pra hora melhor. Eu quero matar um dragão, velho. Você instala o jogo, você vê, é muito legal você acompanhar. Mas como eu quero trazer pra vocês, eu quero matar os dragão, os behemoth e tudo, mano. É, eu quero logo passar essas missões aqui. Eu posso chamar o cavalo, não posso? Posso. Meu Deus. Boa. Já tô com o meu cavalinho aqui. Bora. Crusher Fox. Pra você escolher seu nome, ele começa a falar assim na legenda também. Vamos passar, galera, porque a gente não quer ver isso. A gente quer matar os behemoths. Mano, realmente não dá. Cada vez que você faz uma missão, você quer fazer outra, não quer parar. Vamos pegar o cavalo, porque ninguém quer ir de a pé, né? Bom, então vocês vão ver na parte do behemoth, galera, que são os dragões, que tem várias maneiras. No começo do jogo, você pode escolher se você quer a espada, se você quer o arco. Eu escolhi a espada que eu achei mais top, eu achei mais medieval. Caraca, o Behemoth venenoso, mano. Esse eu não enfrentei ainda não. Ela perdeu um braço para aquele Behemoth, mano. Tem missões secundárias também, sabe? Tipo, tem as missões principais. É de total de qualquer jogo isso aqui. Um cavalo, bora. Opa! Aí, ó, aqui chegou a parte que nós sai da. Vamos pra selva, vamos pro lugar lá pra matar os Behemoth. Você viu ali que. É melhor pedir ajuda, né? E vamos entrar pra batalha. Vamos lá, agora chegou a hora boa, mano. A hora que eu quero ver se esse Behemoth. Olha, ó. Ó, aqui tem várias opções, galera. Ó, tem a espadada. Tem essa aqui que é uma, forte. Ah, tem segunda, entendeu? Precisa ficar usando toda hora se assim, apelão. Tem essa aqui também. Tem essa outra. Pá. Esse aqui também, ó. Que eu, tipo, é uma arma que eu adquiri com o jogo. Numa missão que eu fiz. Então baixa o jogo e descubra qual missão é essa, porque você vai ficar muito poderoso. Nossa, o cara me.
Vem, vem, vem pra cima, vem. Pode vir. Pode vir. Bem, aqui, galera, tem a opção de você focar nele também, quer ver? Aqui você vê quanta vida ele tem embaixo. Quase que eu matei o Hendrick, velho. Vamos lá. Aqui dá pra você erguer, dá pra você desviar dos dragão, dos berremotes. Vamos que vamos. Cadê os berremotes? Tem mais? Tem mais berremotes? Ali tem o mapa, eu acho que eu sei, velho. Olha lá, ó, tá o mapa, entendeu? Você pode ir lá até o dragão, tá vendo lá em cima? Ali tá o mapa, ó. Vamos lá. Ixi, agora... Mas, nossa! Estamos muito perto. Beleza. Ah, esse aqui, será? Bora. Segue demoníaco. Bora. Vai. Sinta a fúria. Caraca, mano! Mano, vai. Vem, vem, vem. Vem, vem. Mostra, galera. Aí, ó, viu? Dá pra se ativar várias missões, ó. Não vai viver, não, mano. Caraca, que, mano, esse poder aqui é... Vamos ver outro. Aí eu curei minha vida com aquele poder, com a magia que eu tenho. Galera, é muito bom vocês baixarem esse jogo pra descobrir qual magia é essa, mano. Porque essa magia você consegue. Hoje tem 5 tipos de magias que você pode escolher. 5 ou 4. Escolhi uma das mais fortes lá. Caraca, véi. Olha esse... Mano. Agora ferrou. Agora ferrou, véi. Aquele dragão... Nossa. Eita, caraca. Nu. Eu achando que era aquele sapão é esse aqui. Nossa, velho. Vai, vai sofrer a fúria agora. Nossa! Detonei ele. Caraca, que isso, cara? Olha o cara, olha esse ainda aqui tá bem forte, hein? Nossa, o cara tá detonando. Ou eu que tô detonando, tenho toda essa força. Porque, mano, a magia que eu adquiri lá foi forte. Bora. Peguei a força infinita. Vai, dragão, seu filho da mãe. Nossa, acabei com ele, velho. Olha, tá todas as partes fracas aqui. Quando fica azul, quando tá muito danificada. Quando tá vermelho, tá quase... Detonamos? Mano, é muito top esse jogo, cara. Só que... Oxe, ele não morreu, não? Oxe, não entendi, velho. Vamos ver. Ah, tem que saquear. Você pode usar isso aqui pra poder criar, forjar nossas armas. Alma Indomita, velho. Essa Alma Indomita é o que me deu poder pra ficar com essa força aqui desse carinha que tá do lado direito, entendeu? Ele me deixa mais forte com várias... Nossa, é muito top, mano. Você vê que a batalha é frenética. Aí, ó, forjar equipamentos. Ela quer que eu forje equipamentos, entendeu? Isso aqui foi o cara que eu fiz a minha armadura. O que? Calma, ele não gosta de mim, velho. Ele não gosta. Esse cara é bem chato, bem rabugento, velho. Olha, eu mato um dragão super poderoso e o cara fala que meus materiais não são suficientes. Subir de nível. Vamos lá, ver o que ele pode fazer. Caraca, velho, olha essa espada, mano. Nossa, mano. Ó, aquela era um montante de exploradores aqui. Olha essa nova minha, velho. Ficou bem style, velho. A nova tem 44, porém... Tem a chance de crítico, que é 15%. A chance de o dano for mais forte, né? Ó, se liga. Top, velho. Agora ele tá pedindo pra forjar uma arma sobre a orientação do Mestre Brock. E eu próprio forjei minha arma. Mas a minha arma não ficou lá aquelas coisas, né? Eu achei que fiquei porque fui eu que fiz. Mas não ficou. Isso aqui não tem pra forjar. Tem uns itens que você precisa forjar ali, ó. Eu não tenho o utensílio. Esse aqui eu tenho. Consegui forjar a bota. E o capacete. Agora vamos lá equipar pra ver como ficou. Olha que... Nossa, velho, que top, mano. Novo capacete, deixa eu ver. Ah, moleque, olha como eu fiquei, mano. Boa, aprendi a explorar. E quer que eu mate mais dragão pra poder fazer mais materiais e cada vez ficar mais forte. Porque, de acordo com o tempo, os dragões vão ficando mais fortes. Então, cada vez a armadura melhor. Entendeu? E é mais fácil pra matar os behemoths. Basta logo que eu quero matar behemoths. Vamos lá, hein?
Outra caçada, eu acho. Vamos ver se a gente tá melhorzinho aí. Mano, e velho, você tá perdendo tempo se você não baixou esse jogo ainda, velho. Não perco tempo ainda, tá na descrição aí, mais jogo. A gente vai nossa magia. Agora sim. Olha como eu destruo facilmente, velho. Vai, vai, morre. São fortes, é mais poderosa aqui, ó. Ó, você pode ver que a vida dele tá demorando pra cair, ó. Bora. Nó. Ai, caraca. Vou ativar meu poder. O objetivo letal. Agora minha arma empodera. Ah, tá matando. Nossa! Que isso? Bora, bora, mata, morre. Esse berremute aqui é chato de matar, entendeu? Minha vida aqui. Curei minha vida toda com esse poder. Nossa, cara. Agora sim, meu poder vai além de tudo. Você pode ver que isso aqui ele não faz muito mal, tá ligado? Agora quando ele se sente ameaçado, ele vai pra cima de você. Só que eu amassei até demais. Só que eu tô matando eles pra poder pegar os materiais pra poder forjar mais arma nova, entendeu? Porque quando mais arma você forjar, o nível da arma aumenta e você consegue ficar mais forte para as próximas batalhas, com o reboot mais poderoso, né? Que esse aqui, galera, que apareceu até agora, são, tipo, não é nem um terço dos caras mais fortes que tá vindo. Não duvido nada, você vai ter uns bichos de 7 cabeças e 8 cabeças aí. Nossa! Caraca, velho! Olha esse poder, velho! Tem que explorar muito esse jogo aqui, porque, mano, tem muita coisa bacana. E é super difícil de enjoar, porque eu já não quero parar de jogar mais. Não quero parar de jogar mais. Fica aí, seu filho da mãe. Fica aí que você. Ai, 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 filho da mãe. Não, não falei brincandinho. Não, esse aqui é o mais poderoso. Não, é indiscutível. Aquele ali aparentemente é um dragão, né, mano? Você pode ver que eles não fazem mal, tá ligado? Só que quando ele se sente ameaçado, ó. Ó, segura. Solta. Ah, mano, você tem que segurar também. Ele solta. Faz um poder bem mais forte, ó. Ó, muito mais poderoso. Aê! Nossa! Caraca, mano. Galera, então é isso, mano. Se você quiser baixar esse jogo, se você quiser mais vídeo, comenta aí, mano, porque esse jogo aqui é insano, mano. Você pode ter certeza que eu vou gravar outro vídeo desse aqui, eu vou estar muito mais avançado com armaduras douradas, pratas, o que tiver, eu vou estar muito avançado. Então, galera, comenta aí se você já jogou esse jogo também, comenta o que você achou do jogo. Comenta aí se você vai baixar pra jogar, porque dá pra gente gravar, pra ser top, beleza, galera? Então é isso. Deixa o like, se inscreve no canal e os links de tudo vai estar na descrição do GTA Arcade, do jogo. Tem o código que eu vou deixar aí também na descrição que você pode usar lá na loja. E você consegue 10 dólares pra adquirir, porque dá pra você comprar cash também aqui. Beleza, galera? Então, desfrutem, baixem o jogo e não perca esse tempo, demorou? Tamo junto e é nóis.